Olá a todos, sejam bem-vindos ao canal Fazendo em Casa e hoje eu vou ensinar a vocês como trocar a saída de som de um aparelho automotivo, certo? Primeiro nós vamos tirar a frente, esse aqui você aperta esse botão, puxa lá para fora, simples, puxar aqui do lado. A tampa ela é de encaixe, aqui e aqui, o outro lado também. Só usar uma chavezinha aqui, ó. Força um pouquinho aqui. Aqui também. Tem que achar o cantinho certo de apoiar a chave. Isso. Levanta aqui. Removeu a tampa. Certo? Removeu a tampa. Põe aqui do lado. E vamos lá. Aqui eu já deixei preparado para fazer tudo. Certo? Nós vamos tirar a frente. Ela também é de encaixe. Só puxar para frente. Certo? Saiu também. Aqui a gente tem que ter cuidado porque aqui na parte da parte que faz a leitura do CD, que esse meu aparelho ainda é desse tempo, você vai precisar remover uns parafusos que tem aqui, outro lá atrás, não sei se vai dar pra ver, outro lá atrás e um aqui na frente aqui. Isso, você vai remover eles, certo? Vai tirar com cuidado, pois tem um cabo flat aqui, que é quem faz todo o funcionamento do aparelho na parte de disco. E para tirar é só segurar a unidade aqui e puxar ele reto para trás. Encosta aqui também que depois nós vamos precisar. Aqui nós já temos basicamente o player quase todo desmontado. Aqui você vê a conexão do display. E praticamente está todo desmontado. Aqui também vai ter parafusinhos aqui e aqui. Aqui e aqui. Ela vai ter essas travas aqui, ó, que elas são amassadas para cima da placa, aqui e aqui, até aqui a marcação. E vai ter que soltar dois parafusinhos aqui. Dois parafusos aqui, correto? E o toca-CD já está completamente desmontado. Daí, nós vamos precisar soltar três parafusinhos aqui para ter acesso ao CI da saída de som do rádio. Eu vou tirar aqui rapidinho. Guarda bem os parafusos, tá, pessoal? Pois esses parafusos aqui são bem difíceis de encontrar, outros que casem. As roscas são bem específicas, são finas, parafuso fino. Então, deixa eu empurrar mais para cá. E aqui nós vamos precisar de um ferro de solda, vamos precisar de solda ou estanho, um sugador e uma pasta térmica. Aqui está o bloco de saída, o bloco dissipador. Isso aqui é uma barra de alumínio, que é quem vai dissipar o calor do transistor, do CI. Esse CI aqui que é a saída para o dissipador. Então aqui estando tudo solto, o que é que nós vamos precisar? Não aconselho tirar essa chapa de metal aqui, só se for realmente preciso, pois ela é soldada, tá? Ela é soldada aqui, ela tem outro pingo de solda aqui, outro aqui, outro aqui. Então assim, é bem chato tirar ela e colocar de volta, tá? Então vamos lá. Deixa eu melhorar aqui. Você vai identificar aqui, ó, esses pinos aqui. Esses pinos aqui são os pinos do CI.
Todos eles fazem a saída de áudio do aparelho, certo? Então vamos lá. Vamos precisar de um sugador, um ferro de solda e basicamente assim. Se a solda estiver boa de soltar, não tiver uma solda muito velha, é só encostar o ferro e puxar a solda. Caso a solda não esteja com dificuldade de soltar, ou você passa a pasta de solda, que normalmente eu estou sem, ou você bota mais um pouco de solda nova. E sim, pessoal, cuidado para não respirar essa fumaça da solda, ela é bem tóxica, ela faz mal. Certo? Vamos lá. Deixa esquentar bem. Soltou. E assim vamos fazendo, até deixar todo o componente livre. Às vezes o bico dá uma entupida, que é normal. Certifica de deixar o pino quase todo solto do furo da placa. Tipo assim. Tipo esse aqui, ó. Deixar ele mais ou menos assim solto. Pois isso aqui vai facilitar na hora de você remover o CI. Tá vendo? Ele tá bem solto, ó. Consigo até balançar ele, ó. Caso você não consiga fazer uma solda bem tiradinha assim, eu aconselho a você empurrar um pouquinho com a ponta do ferro e até ele ficar assim, livre do furo. O máximo possível que você puder fazer para ele deixar assim, ele ficar solto dentro do furo, porque senão você vai ter um problema pior, que é essa trilha levantada. Todas essas bolinhas aqui, se elas levantarem, elas são muito ruins de fazer de volta. Então tem que ter calma, tem que ter paciência. E é assim, basicamente é isso, certo? Como o meu tá funcionando, eu não vou tirar tudo. Eu vou só demonstrar e vou colocar de volta. Opa. Basicamente só isso. Depois que você tiver tirado tudo, né, que tiver conseguido tirar fora o CI, o que é que você vai fazer? Você vai vir com a pasta de solda de novo, vem com a solda e você vai encostar a ponta do ferro. Pronto, dá um pingo de solda de um por um. Deixa ela cozinhar um pouco. Tem que fazer isso aqui pino a pino. O CI ele já vem no tamanho certo, com os terminais todos já dobrados no tamanho certo. E é só encaixar de volta no lugar e fazer isso aqui. Quando você conseguir retirar o CI, eu aconselho você terminar de limpar os pontos de solda com o próprio ferro, para deixar mais fácil de entrar o componente. E lembra que no vídeo anterior eu falei que o meu telefone, o meu toca-CD estava com problema no aterramento? Então, era esse aqui. Essa trilha aqui, ela estava quebrada. Alguém ligou errado antes, inverteu a polaridade e arrebentou essa trilha. Por ela ser uma trilha bem grossa, eu consegui refazer. Mas como essas aqui são mais finas, são um pouco mais ruins de fazer. Daí, feito isso aqui, nós vamos usar uma escova, um pincel e um produto, solvente 101, álcool isopropílico e faz isso aqui, a limpeza da placa, para tirar os resíduos de pasta de solda e da solda derretida.
Inclusive, se a placa estiver muito suja, você pode fazer isso antes para ficar melhor de você trabalhar, certo? Ó, tudo bem limpinho, os pontos de solda todos nos seus lugares. E depois é só montar. Claro, tem que passar a pasta térmica, eu vou mostrar como faz isso. Deixa eu pegar a minha pasta aqui. Não precisa ser exagerado, pois ela espalha. Você vai passar só para fechar qualquer espaço que tiver entre o dissipador e o CI, certo? Isso aqui ajuda a transferência de calor, na transferência de calor do componente para o dissipador, certo? Feito. Não precisa lambuzar muito. Coloca o dissipador em cima. Pega um parafuso só para deixar ele fixo no que não precisava ter soltado. Certo. Pega um dos parafusos dele. Segurando bem, com cuidado para o bloco não soltar de novo. Vem aqui. Não força a rosca. Se ela tiver bem o parafuso também, ele vai entrar perfeito sem precisar forçar. Dá um torquezinho bacana no final para ajudar no contato melhor com o componente. E só fazer o mesmo procedimento do outro lado. Aqui. Pronto. Saída trocada. No lugar, confere se vai estar tudo bem certinho, tudo bem alinhado. Os componentes, os polos do terminal. Os polos do componente, certo? E montar de volta. Montar de volta. Aqui também, ó, nós temos outro CI. Aqui. Na hora que você for colocar de volta, também passar uma pastinha térmica nele aqui, porque ele vai em contato com essa parte aqui, ó, do gabinete. Toda a carcaça vira o dissipador para ela, certo? Então, forma de montar. Passou a pasta térmica aqui, eu ainda não vou passar porque eu vou ter que mexer nele de novo. Eu ainda vou fazer a colocação do Bluetooth, então eu vou precisar dele aberto ainda, pois eu vou precisar mexer na parte de baixo aqui dele, especificamente nessa região aqui do auxílio L, auxílio R e o aterramento. E procurar por aqui uma tensão de 5 volts, 3,5, que dê para alimentar o meu circuito de Bluetooth, certo? Colocou aqui, não tem segredo, ele encaixa certinho. Aperta os parafusos daqui de cima, os dois aqui de cima, esses dois aqui. Esses dois parafusos aqui. Aperta eles bem, não precisa apertar tanto para não estragar a rosca. Para colocar o flat, apoia a unidade ótica assim, correto? Alinha o máximo possível do flat e só empurra para dentro. Pronto. Encaixou completo, ó, tá todo dentro do espaço dele. Põe novamente a unidade. E o bom disso aqui, pessoal, é porque só entra de um jeito. Se colocar errado, não entra. Então já facilita muito a nossa manutenção. Ó, certo? Todo preso. Vamos colocar a frente. A frente é só encaixe. Alinha as travinhas, encaixou. E a tampa, põe ela assim. De frente. Trava todas as conexões aqui. E pronto. Tá montado o nosso aparelho e consertado.
Espero ter conseguido ajudar os companheiros. E pronto. Só que no meu caso eu ainda vou abrir, né? Ainda vou precisar abrir para fazer a colocação do Bluetooth. Aqui tá ele. Colocação do meu Bluetooth. Já tá pré-pronto, mas eu vou explicar mais detalhadamente como é que vai ser feito. E eu vou mostrar funcionando, certo? Por hoje é só. Fiquem com Deus e até mais. Se você gostou do conteúdo, dá aquele like para fortalecer, se inscreve. Se você souber de alguém que precisa de alguma dica sobre do tipo do serviço que foi feito, compartilha com essa pessoa para dar aquela forcinha. E qualquer dúvida, sugestões são bem-vindas, tá? Agradeço e até mais.